auxílio-acidente deve começar no dia seguinte ao fim do auxílio-doença que lhe deu origem, decide primeira sessão do Superior Tribunal de Justiça. Sob o rito dos recursos especiais repetitivos, tema 862, o colegiado fixou a seguinte tese. O termo inicial do auxílio-acidente deve recair no dia seguinte ao da cessação do auxílio-doença, que lhe deu origem, conforme determina o artigo 86, parágrafo 2º, da Lei 8.213, de 1991, observando-se a prescrição quinquenal da súmula 85 do STJ. Com a fixação da tese, a sessão reformou o acórdão do Tribunal de Justiça de São Paulo, que havia considerado como marco inicial do pagamento do auxílio-doença a data da citação do Instituto Nacional do Seguro Social. Mas no STJ, a ministra Suzete Magalhães, relatora do recurso repetitivo, apontou que o artigo 86 da Lei 8.213, de 91, prevê a concessão do auxílio-acidente quando, após a consolidação das lesões decorrentes de acidente de qualquer natureza, resultarem sequelas que impliquem redução da capacidade profissional para o trabalho habitualmente exercido. E que no parágrafo 2º do mesmo artigo, a lei estabelece que o auxílio-acidente será devido a partir do dia seguinte ao da cessação do auxílio-doença, independentemente de remuneração ou rendimento recebido pelo acidentado, sendo vedada a acumulação com qualquer aposentadoria. Como o recurso foi julgado sob o rito dos recursos repetitivos, poderão ter andamento pelo menos 14.500 processos que estavam suspensos em todo o país, de acordo com o Banco Nacional de Demandas Repetitivas do Conselho Nacional de Justiça. Caberá agora aos juízos e tribunais a definição dos casos com base no precedente qualificado firmado pela sessão do STJ por maioria de votos.